Fala aí pessoal, tudo bom com você que tá falando? É o Lucas, sejam bem-vindos ao mais um vídeo do meu canal Lucas Wino. Pessoal, eu estou aqui para um vídeo um pouco diferente, porque eu me inspirei no Kili, que ele faz uns tipos de vídeo que é: se eu encontrar tal coisa, o vídeo acaba. E eu achei isso muito legal, mano. Eu gostei muito dessa ideia e eu vou fazer isso. E eu vou fazer com o Leon, gente. Se eu encontrar Leon, o vídeo acaba. Mas só vale na hora da partida. Não vale, tipo, a fotozinha dele, como apareceu ali em Brawlers e tal. E eu tô aqui com a Jessie, Dragão Vermelho, e vamos jogar com ela, né, pessoal? Vamos lá. Essa skin é muito bonita, vamos começar aqui já. E diga aí, vocês com certeza já pegaram essa skin, né? Diga aí o que vocês acharam dela. Vocês gostaram dela? Acharam ela bonita? Mano, eu achei ela muito legal. Eu já tinha visto ela antes em vídeo de vazamento, sabe? Só que, como eu vi que tinha gente já fazendo, então eu decidi não fazer. Então, mas já tem um Crow ali, né? Vamos ter cuidado com esse Crow. E espero não morrer tão rápido. Bora logo pegar essa caixa aqui, né, mano? Ninguém por perto. Vamos ter cuidado com os emotinhos. Ó, já tem um Brock ali. Bem, portanto, que não apareça Leon, eu tô tranquilo. Opa, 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 aquele corvo ali já tá de acessório. Aff, mano. Crow é muito chato. Tá, quem morreu ali foi Max. Max não, foi uma Penny, né? Uma Max matou uma Penny. Tá, só por enquanto só apareceu Crow, Carlinhos e Brock. Ali é a Max. Beleza, né? Vamos ficar aqui fugindo, né? Mano, velho. Putz, se ela tá descarregando, mano. Se ela tá descarregando. Mas beleza, vamos continuar aqui, né? Minha gente. Tá, nenhum Leon por enquanto, tô tranquilo. Enquanto não aparece nenhum Aí eu Leon. fico tranquilo, né? Opa, bora. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, o Max, ai, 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 ai meu Deus, toca velho, brotou do nada, mano. What the fuck, véi? Beleza, não, beleza, então bora jogar de novo. Mas Gold, vamos, show do nada. Tentar, bora continuar aqui, né? Carrega, carrega, carregou, cadê agora? Então bora lá, já pegar essas duas caixinhas aqui. Tá tendo uma treta ali, tá tendo uma treta ali. Caraca, véi, olha o Orochi Bom. Caraca, mano, Orochi Bom assassino de 8 bits. My God, sai de perto, mano, sai de perto. Vou pegar essa caixa aqui. Não tem um Sand ali, nada de Leon. Noca. O mãe wa mou shindeiru. Nani? Eita, mas... ai, meu Deus, que susto, velho. Mano, do nada deu uma mó lagada agora, mano. Que susto. Tá, por que eu tenho nenhum Leon? Opa, que tiro foi aquele? Foi de um... da skin da Penny, não foi? Eu peguei esse Daryl. Errei o tiro, valeu, Sandy. Eita. Vem pra cima não, Sandy. Não, vem pra cima. Mano do céu, velho. Tá, nenhum Leon por enquanto. Ninguém aqui. Tem alguém ali? Não. Opa. Ó, já tô tendo uma treta ali. A Penny contra... opa. Errei. Contra o Sandy aqui. Caraca, mano. Tá, por enquanto nenhum Leon, velho. Pegar aquela Penny. Nossa, dei um tiro na parede. Ai, ai. Mano, velho, por pouco. Aquele sem tem menor chance contra ela, mano. Sem tá com um só. Vai sabendo. Então eu vou pra cima, vou pra cima. Meu God. Isso, matei. Ai. Então, vou lá pra cima. Vou pegar esse perfume. Tá, isso aqui foi uma má ideia. Vou morrer pro Orochi Bom. Maldito Orochi Bom. Droga, mano. Bem, mal a gente foi no segundo, né? Tá, beleza. Nenhum Leon, por enquanto a gente vai continuar de boa aqui, né? Só vai acabar o vídeo, galera, se aparecer um Leon. Se não aparecer Leon, então a gente vai continuar gravando. Carrega, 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 carrega. Carrega. Carregou, beleza. Bora lá. Pegar já essas caixinhas aqui, né? WTF, velho, aquele último tiro bateu como? Então tá, né? Bora continuar aqui. Já tem um Daryl ali. Um Brock ali também, então. A gente tem que ter cuidado. Minha nossa, velho, minha nossa. Ai, não, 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 não. Vou morrer, eu vou morrer. Eu vou morrer, eu vou morrer. Ai, ai, sai, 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 sai. Morri. Putz, mano, que vacilo, mano.
Caraca, véi. Que droga, mano. Vacilo. Bora já outra aqui. Corri pro Daryl, mano. Eita. Passou no mico aqui. Tá, então bora logo. Naquele momento que você quer que o Leon apareça logo, sabe? Tá tendo guerra aqui. É, ó. Nossa, mano, cada um ficou com um Power Cube. Deixa aquele carlinhos ali mesmo. Um Crow. Um Sandy Domioco ali. Ah, meu Deus, não, eu não vou morrer pra esse Crow não, né? Ah, vá. É sério isso, mano. Mano, velho. Nossa, mano, fiquei em décimo. Então, bora pra próxima. E o Leon por enquanto. Já tá de boa. Mano do céu. Tá, beleza. Vamos pegar aqui as caixas. Opa, quem é que tá ali? É um bom. Zé Galinha. Beleza, um Colt ali em cima. É pra lá, o seu Colt. Nenhum Leon por enquanto. Pega essas caixas aqui, mano. Tá vindo um Brock ali. Como é que esse cara me acertou, velho? Como assim, mano? Ah, eu vou morrer. Morri pro Brock. Nossa. Morri pro Brock, mano. Nossa, mano, que bosta. Ai, ai. Tô passando um mico aqui. Bora pra mais outra partida, vamos. Pô, carregou rápido dessa vez. Eu tô em plena madrugada. Tô em plena madrugada e tem galera jogando que só, né? Incrível isso. Ó o lag, ó o lag, ó o lag, ó o lag. Tá daquele Mr. P ali, né? Tá um lag. Ai, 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 não sei de perto. Ai, meu Deus, tem uma Bibi ali. Ela tem Star Power. Ela tem Star Power. Meu Deus, agora eu tô cercado. Se eu passar por uma Bibi, pode me pegar. Se passar pro outro lado, tem o Zé Pinguim ali, né? E todos os meus tiros na Bibi. Tá, cadê aquele Spike? Acho que ele já foi embora. Ah, não, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Nossa, mano. Putz, véi. Ha, morreu. Só queria ver isso. Então tá, vamos continuar aqui. Jogar de novo. Passando um mico aqui. Ai, ai. Vocês aí, galera, fiquei dando umas dicas de quais, de quais eu posso fazer desse desafio, sabe? Se vocês gostaram, na verdade, né? Se vocês gostaram, falem aí. Aí eu continuo trazendo, mas vocês têm que dizer quais vocês querem. Pega logo essa caixa. Porque eu não vou fazer esse experimento assim sem saber, né? Isso daqui eu só fiz porque fazer mesmo. Beleza, né? Aí vocês dizem quais coisas vocês querem que apareça, né? Só não pode ficar pedindo pra, tipo, fazer de Minecraft ou do Google, né? Porque eu não quero copiar o Killy. Apesar de que isso daqui já tá pra cima, que eu tô copiando nele, né? Mas só pra se inspirando mesmo, entendeu? Porque eu não tava sem ideia de vídeo nenhum. E quando eu vi o vídeo dele, mano, achei muito legal. O link do canal dele vai estar na descrição. Passem lá, acho que você já conhece. Tem o canal do Killy. Eu tenho bastante inscrito já. Então bora continuar. Então, tipo, digam aí, né? Se aparecer tal Brawler ou tal coisa, então o vídeo acaba. Essa daqui já é do Leon. Meu Deus, tem uma Max aqui. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, bota a Toyota. Ai, vou matar, vou matar, vou matar. Vou matar. Ah, não, velho, sério isso? Vocês viram, mano? O tiro carregou, mano. Poxa, velho, pelo menos ficou no canto. Nem vi. Putz, mano. Caraca, velho. Tá, beleza, entramos aqui em outra. Então vamos, né, vamos. Deu lag, velho, tá tudo lagado. Vou colocar essa caixa. Quem é que tá ali em cima? É um Spike? Tem um Colt ali. Por enquanto tá tudo certo. Tá vindo um robôzão. É um Spike, é um Spike. Tá cuidando com aquele Spike, né, mano. Um 8-bit ali também. Tá ali uma rosa. Meu Deus, tem um monte de Brawler forte aqui. Um Leon! Brawl, we start. Brawl.
Yeah, eu vou jogar Brawl Stars até o sol raiar e ninguém vai me fazer parar. Eu vou jogar Brawl Stars até o sol raiar e ninguém vai.